E aí, tudo bem? Faz tempo, né, que eu não atualizo o canal aqui do YouTube. A sensação que eu tenho em gravar agora, o movimento aqui, como eu gosto de gravar, é que a gente tem essa relação de amizade em que é permitido ao amigo ficar tempos fora. E quando esse amigo volta, a relação estava lá, nada saiu do lugar. As mesmas piadas, as mesmas afinidades, as mesmas memórias. De alguma maneira, tudo está lá. Você às vezes fica 1 ano, 2 anos, 5 anos sem ver aquela pessoa e quando reencontra, fala: pô, foi ontem, né? Ou então aquela relação onde os amigos se permitem ficar em silêncio, amigos, cônjuges, enfim. Isso é fruto de intimidade, de liberdade. Relações que não são íntimas, elas são sustentadas por muita falação, muita palavra, muita afirmação. É como alguém que fala: você não me ligou há uma semana, você não mandou uma mensagem no WhatsApp, você não quer saber se eu estou bem. Faz uma semana, faz 2 dias que você não me procura. Isso indica que você não está nem aí comigo. É difícil, né? Vai gerando uma relação frágil de cobrança, de desgaste, onde para que um sustente a amizade ou qualquer outro tipo de relação que eventualmente as pessoas tenham, necessariamente vai ter que construir um muro, uma superfície para que o outro escore, e essa superfície é criada por muito falatório, por muita palavra. Quem se sustenta sem a necessidade de se escorar num muro, numa criação de muito ruído, de muita afirmação, enfim, é porque já desenvolveu a maturidade de ficar em pé, sem a necessidade de se escorar no outro. Só que a maioria das pessoas precisam, né, se escorar no outro para se sentirem valorizados, queridos, amados, enfim, aceitos. E a gente vai cobrando do outro e ao mesmo tempo o outro da gente e vai criando uma retroalimentação em relações cada vez mais desgastadas, doentias, onde um afirma a sua própria insegurança e cobra do outro, né, elementos para que essa insegurança não fique escancarada. Mas é sobre isso que eu vou falar hoje aqui. Eu vou falar também sobre uma das razões que às vezes me deixa assim mais longe, mais quieto aqui no YouTube, que é esse campo de verdades que cada vez mais se estabelece aqui. Se você começar a ver com atenção, seja em canais ou em pensamentos políticos, econômicos, religiosos, sociais, artísticos até, é muito difícil você ver quem, em níveis diferentes, não esteja afirmando que aquilo que propõe é a verdade. Enquanto eu relativizo esse conceito absoluto de verdade, e antes que você me pergunta: mas isso que você está dizendo não é uma verdade absoluta? Se isso que você está dizendo é uma verdade absoluta, você está contrariando o seu próprio discurso. A partir do momento que afirma que há uma verdade absoluta, e se isso que você está dizendo não é uma verdade absoluta, então eu não tenho nenhuma razão para te levar a sério. Nesse ponto nós concordamos, você não tem nenhuma razão para me levar a sério. Nem a mim, nem a ninguém. Nós somos formiguinhas aqui, debatendo a vida, a morte, Deus, o inferno, o céu, a perfeição, de uma maneira absolutamente parcial, limitada. Aliás, eu vejo muito a imagem assim de um oceano enorme. Sobre o oceano, uns caiaquinhos, e nesses caiaquinhos, duas pessoas debatendo o que é o oceano. Aí um pega o cara com um pouco do oceano, põe ali no seu copinho, o outro faz o mesmo, então começam a se ofender, dizendo: mas olha aqui o meu copinho, isso aqui é o oceano, eu peguei essa água aqui, isso aqui é a verdade, você não pode contestar. E o outro faz a mesma coisa. Talvez a minha posição nessa história seja a do que está num outro barquinho, olhando de longe ali no caiaquinho, e não está muito interessado nessa discussão, porque está aproveitando o oceano. Deixa eu passar a mão na água aqui, ó. Deixa eu desfrutar do oceano, ao invés de querer saber qual oceano é melhor, qual oceano é pior, qual é a verdade, qual é a mentira. Isso é uma loucura. E esse campo onde nós estamos aqui, na internet,
infelizmente, tem cada vez mais ido nessa direção. Aqui é o campo das verdades. Então, às vezes eu proponho qualquer assunto no meu vídeo e aí eu vejo que pouca gente entendeu. E os comentários ali são sempre no sentido de eu afirmar absolutamente que eu tenho toda a razão ou de negar peremptoriamente que eu sou um mal intencionado, um louco, o diabo te espera. E aí cansa, né? Porque ainda que nós todos, e eu reconheço isso, precisamos de referências absolutas, nosso caminho é construído de referências absolutas e a gente não tem como fugir disso. Ainda que eu esteja relativizando esses conceitos, eu tenho as minhas referências absolutas. Eu vou te dar um exemplo muito simples, para não ir tão longe nesse vídeo aqui. Como você pode ver, eu estou no carro. Eu saí do ponto A e vou ao ponto B. Entre o ponto A e o ponto B tem uma estrada. Aliás, você viu que eu estou mudando de estrada aqui porque eu preciso sair de uma, entrar em outra para chegar no ponto B. Isso para mim é absoluto. Eu não posso contestar o fato de que entre o ponto A e o ponto B tem essa estrada. E enquanto eu sigo essa estrada, eu sigo todas as regras e leis e verdades dessa estrada. Mas é possível que sobre o meu carro esteja passando um avião. E é possível que esse avião esteja indo também para o ponto B, a mesma cidade que eu vou. Agora, pelo fato de estar vendo uma outra perspectiva, a gente está vivendo uma outra realidade. Esse avião não necessita seguir os contornos das estradas, ele vai por cima e segue os caminhos que existem lá no céu para chegar ao ponto B. É outra verdade. E eu não posso daqui ligar para o piloto do avião e começar a discutir com ele, dizendo: olha aqui, ó, eu vi você passar direto aqui, mas tem uma curva na minha estrada, estou vendo, essa é a minha verdade e a tua. E ele vai dizer o mesmo em relação a mim, a gente vai ficar discutindo o tempo inteiro, de maneira que não vai levar a lugar nenhum. E eu acho que é mais ou menos isso que a gente está vivendo aqui, tentando enxergar em perspectivas diferentes o ponto A e o ponto B. Talvez todos nós queiramos chegar no ponto B, e aí eu posso dizer, todos nós, vamos falar de política, todos nós queremos um país justo, todo mundo quer um país sem corrupção, todo mundo quer um país que invista em educação, que dê condições para os cidadãos prosperarem, não é? Só que cada um vê uma estrada, e que o que rola de porrada de um tentando provar a estrada em relação ao outro, diminui o argumento de cada um, porque no fim das contas, cada vez mais, eu acredito que se há um aspecto da verdade, porque a verdade por completo ninguém sabe o que é, mas se há aspectos da verdade, esses aspectos apontam para simplicidade e não para complexidade. Você entende? Por isso aquele argumento teu dizendo: mas você está dizendo é absoluto, é verdade, isso é uma verdade ou não é? Eu digo assim: isso é a minha verdade. E a minha verdade está em movimento, porque eu também estou. Amanhã ela pode ser outra. E essa outra verdade, se for antagônica à que eu digo hoje, possivelmente será um outro aspecto de uma coisa só. Por que que a gente não descansa em relação a essa necessidade louca, né, que é estimulada pelas redes sociais, pelos vídeos cada vez mais sensacionalistas? Eu tenho uma impressão que o YouTube está virando, e o Facebook também, enfim, cada vez mais TV aberta, sabe? Por isso que eu me canso também. Por que que a gente não descansa em relação a isso e só se compartilha, ao invés de querer provar quem tem razão, quem tem verdade? A verdade, tem um texto do Saint-Exupéry que diz isso, a verdade é o que simplifica. Esse texto inclusive está aqui no canal. A verdade é o que simplifica. Se você quiser ver esse texto, A Verdade dos Homens é o nome dele. Eu posso usar argumentos para construir qualquer verdade. E você pode usar quaisquer argumentos para contradizer com razão as verdades que com razão eu criei. Isso só vai gerar fragmentação. É como discutir Deus, quem é que sabe? É como discutir a vida, é como discutir a morte. Porque ao invés da gente discutir Deus, a vida ou a morte, a gente não aproveita a água, o oceano, como o terceiro ali no caiaquinho, e simplesmente desfruta do existir, da vida, e compartilha a consciência de que cada um de nós está construindo um fragmento da verdade. Talvez a verdade seja a somatória dos
fragmentos, a somatória dos significados, a somatória dos sentidos. A vida tem muitos sentidos, é o slogan da Rádio Inverso. É um papo aqui na estrada, nesse mundo chato que tá virando a internet. Pensa nisso. Eu sigo a minha viagem aqui. Fica bem.